frescura. Porra. Não, a pirataria... Eu acho que eles são controversos. Eu nunca fui muito favorável ao direito autoral, sabe? Mesmo quando havia aquelas lutas pela propriedade cultural. Na minha opinião, já que a gente era comunista, então era um setor em que o capitalismo invadia a criação. E que também, a gente, eu sei lá, a atmosfera da criação absoluta. De poder haver uma distribuição, sobretudo em cinema, como tem os cults, né? Uhum. O Jodorowsky, por exemplo, você sabe quem é, claro, o Alejandro. Sim. Jodorowsky, tem os filmes dele, ficou cult, tão cult que ninguém conhece, porque ele não tinha possibilidade de entrar nas exigências do comércio industrial, né? Ele queria usar os filhos dele como ator. São ótimos, porque na pirataria eu tenho os filmes depois, agora já está saindo da pirataria, até te empresto. E as grandes produções não queriam, queriam botar atores conhecidos, né? E ele queria os filhos dele como circo, e manteve os filhos dele. Agora, deixa eu te contar uma coisa, faço questão. Eu assisti a sua estreia de Eu Te Amo, em Portugal, num puta cinema que tinha. Sabe o cinema que tem intervalo e que eles vêm... Mas na Europa tem intervalo, na Itália tem. Mas que tinha andares, assim, de veludo e tal. É o maior orgulho, precisa para comprar a entrada, é uma dificuldade, né? E maior sucesso, você e Sônia Braga. Faz... Eu tenho esse orgulho. Faz 25 anos isso. Puta, mas que legal. Né? Você, mas cinema é muito bom. Cinema é bom. Você não fez muito cinema, você é mais teatro, né? Televisão você fez pouquinho. Mas não me convidaram também para cinema, é verdade. É? Eu fazia muito com a moçada que estava, por exemplo, Sérgio Bianchi, saindo da faculdade. E eu ia com a moçada, não ganhava nada. Entrava eu e o Galizia e o Sérgio Mamberti naquele casarão que parecia, sabe, o Castelinho ali na... Perto da tua casa, na Brigadeiro, perto... Sim, da... o amarelo, que fica perto da Condessa Joaquim. Que estava cheio de lixo. Morava mendigo. Nós tá lindo aquilo lá. Um filme lá lindo chamado Maldita Coincidência. Sérgio Bianchi? Sérgio. Mas você fez outro Sérgio Bianchi, Fiz o... Como é que é? Inviável. Ah, Eternamente inviável. Eternamente, não. Peremptoriamente, sistematicamente. Indiscutivelmente. Eu sei lá, tem um advérbio aí. Mas o Sérgio Bianchi, eu fazia muito filme com ele. Quando ele ficou importante, ele tem que convidar as globais. Então, quem vai, vai... Mas você não fez Sassaricando? Sassaricando é global. Ah, mas eu fiz há séculos atrás. Eu acho que ninguém lembra, mas só você e mamãe. O que está se falando muito de você agora, eu vou falar porque nós entrevistamos um rapaz que lançou um papel para enrolar baseado. É isso que está falando de mim? Não, não, querido. Eu ia falar do... É o Leda. É o Leda, exatamente. A Leda. Você fez um personagem de Leda, não fez? Fiz. Só saricando. Não, foi agora. No, o Sistema. O Sistema. É. Agora, fumaça, nunca... eu sou asmático. Você não pode imaginar o trabalho que eu tenho para botar fumaça para dentro dos pulmões. Você tem bronquite. Não, eu sou asmático. Não, bronquite era o que diziam, mas era asma. É porque dizia que a palavra asma dá azar. Eu só faço o que dá azar agora. É, né? Eu decidi só fazer o que dá azar. Você sabe. Peraí, eu quero continuar nessa. Eu pensei que ia fazer uma série. Porque na van, quando foram me pegar em casa, eles só falavam dessa velha dama indigna que é você, né? Por que que tem essa... É porque tem uma velha dama... É do Brecht. Do Brecht. Brecht tem alguns livros... Ela já está meio imobilizada por causa do microfone. Sim. Eu sinto que ela não está acostumada muito com
com essas coisas, que está acostumada, mas estranha ainda. Então fica assim, ó, e está se vendo no seu decote a ponta do... Do iceberg. Não é do meu peito, do né? Iceberg. Mesmo porque não dava. A ponta do meu peito está mais para o joelho do que para o pescoço. A Dercy que falou outro dia, eu já botei 3 bundas fora. Não, e quando ela levanta a perna e diz, olha o que eu sei fazer, ó, e levanta, isso eu já não faço. Ela está com mais de 100, cara, porque ela não tem registro de nascimento. É, não tem. Naquele tempo não se registrava todo mundo. Não se sabe direito a idade dela. Mas ela fez meu programa, ela foi cantar Carinhoso, e na hora que cantou romanticamente, assim, meu coração. Daí um pouco ela falou, vem, vem, ela, vem, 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 vem. Ela abriu as pernas e fez assim, ó, vem logo, filha da puta. Enjoa, né? Ela é imbatível. Foi cantando sério e de repente diz assim, já tenho que pegar o meu jeito, né? Não, não, é que eu acho que a Dercy é um troço, é espontânea. Exatamente. Ela é um fenômeno de espontaneidade. Porque eu vi ela pirar em cena, pô, eu perseguia ela toda vez, desde pequenininho, que meu pai era fã dela. Meu pai que achava que teatro era coisa de viado, que me proibia de fazer teatro, porque eu ia ter que andar com esses infelizes e tal. E eu dizia, mas pai, mas eu sou hétero. Ele dizia, mas depois encontra. E ele adorava a Dercy, quando a Dercy estava em Porto Alegre, ele ia ver a Dercy. Com uma cara meio safada, eu disse assim, isso deve ser interessante. Mas ela tinha, assim, troços totalmente espontâneos, completamente malucos. Teve um negócio que ela bebia um troço em cena, que era para ser uma bebida alcoólica, sei lá o quê. E aí, era um pouco, ela jogava para fora, assim, jogava fora e dizia assim, mijo de jacaré! Não tinha nenhum sentido, Maria Alice, aquilo. Que a gente improvisa e tal, né? Mas procura alguma coerência. Mas aí é que tá. Essa espontaneidade é que muitas vezes a gente perde no teatro e que tinha no meu Tapa na Pantera no YouTube. Você percebeu? Ah, eu disse que eu ia falar. Ela quis falar. Desculpe. Não, ótimo. Eu quis lembrar da Dercy, lembrei de mim mesma. Sim, não, é porque você gosta dela, né? É, eu gosto dela. Mas eu sinto que o teatro, para ter essa espontaneidade, porque espontaneidade, ao contrário do que pensam, não é uma coisa sem rigor, entendeu? Vamos fazer qualquer coisa. Não dá certo. Já viu o vídeo caseiro do aniversário do teu filho? Aquilo lá, vídeo cacetada, não é o que às vezes você vê no YouTube. O YouTube tem espontaneidade, mas tem uma noção. Tem gestalt. Exato. Eu acho que tem que ser ator como nós, que somos hipócritas, como diziam os gregos. A gente finge que é ator. É, isso aí. Finge que representa. Mas a gente quer se divertir até o fim, né? Não, tem umas coisas... tem umas coisas fabulosas, mas de vez em quando tem uns troços que me enchem um pouco o saco. Teve um dia um cara que me botou na Praça da Sé. Sempre a gente é chamado umas 5 ou 6 horas antes de começar a filmar. Você percebeu isso? Esperar. Que assim... Esperar. É, vai começar já... O que eu falo assim? Eu faço a luz, antes chama Maria Alice. Né? Aí você chega, você vai filmar 6 horas depois. É que você gosta do gurizada, gosta do movimento. É. Então você não percebe. Mas em geral te chamam 6 horas antes. É verdade. Às vezes eu não estou com muito saco para isso, não. É, né? E nesse dia, era na Praça da Sé, um sol brabo, era verão, eu estava com terno. Escuro, gravata. Na hora que ia rodar, o cara falou assim pra mim, peraí, eu não sua. Caralho. Não... Por Deus, nosso senhor. Juro pelos meus olhinhos. Você parece o Xaxá. O Xaxá tem esse espírito nosso pra contar a história. O Xaxá? Né? Eu simpatizo muito com ele, mas eu nunca tinha convivido muito com ele. Ah, vocês tinham que se conhecer mais. Mas não, vai, e daí? Não, isso que aconteceu. O cara falou pra mim, não sua. Não, tudo bem, eu vou tentar não suar, tá? Me dá um papel yes aí. Mas, tudo bem, mas eu tô dizendo que essas coisas também acontecem, entende? Aquele filme que você fez também, o... Movie, como é que é?
Árido Movie. Árido Movie, puta, que filme. É uma flor de diretor. Ali, eu vou te contar, só se tinha eu não ter feito a... aquela... Mas é, aquilo lá era só para Paraíba mesmo. Quem é que fez? Não, é gente lá, eu digo, eu adoraria dizer que a Paraíba, para mim, começa em Santa Catarina. Não, depois de Santa Catarina, é a Grande Paraíba, que é a capital da Paraíba, é São Paulo. Você já viu o lugar que tem mais Paraíba? No Brasil é São Paulo. Não, mas olha aqui, garoto, claro, eu digo isso por bairrismo. Mas... Mas aqui em São Paulo tem uma campanha, mas tem Paraíba em São Paulo. O Lírio Ferreira, tudo bem, é pernambucano. Mas o outro que tem nome de flor, como é que é? Heitor Dália. Que fez aquele filme com a nossa querida, que nos deixou, a Miriam Muniz. Não, querida, ele fez o Nina, com Miriam Muniz. Ah, Miriam Muniz. Ele fez Nina, que a Miriam rouba o filme fazendo a velha que foi assassinada. Claro, eu vi. Que é do Raskolnikov. Ela na plateia, rapaz. Ela estava na plateia. Fina, minha amigona. Ela para mim, já é uma santa. Ela está, é minha santa protetora. Falta, né? Era minha santa protetora. É, ela virou. Eu cantei no enterro dela, você viu? Lá no crematório. Eu não fui ao enterro dela. De repente estava sumindo assim o caixão, aquele silêncio assim. Eu falei: quando eu morrer, não quero choro nem vela. Eu só vi a cara das pessoas e Maria Alice pirou, mais uma piração dela. E eu: não, só quero vida amarela. Segunda vez, todos cantaram. Eu não posso deixar de me lembrar de Camila Amado, no enterro do Vinícius de Moraes. Na hora que estava descendo o caixão, ela puxou: olha que coisa. Imagina. E aí abafaram com um si, todos fossem guardar você. Tiveram que abafar um movimento. Não, essa, a Camilinha. Essa me bateu. A Camilinha é genial. Não, você podia ter cometido esse engano. Mas eu pergunto a você, como colega, será que a gente vai ter uma hora, eu falo por mim mesmo, de dizer assim, chega, mas não é um chega também, é a preguiça, parece que você... Mas não é preguiça nostálgica. Outro dia eu vi o Valmor na Fiorentina, e eu tinha visto o último espetáculo dele, que é uma... Ele falando dele mesmo, assim, na boa, entende? Que é do João Batista Limonge. João Batista Limonge? Ah, eu sei quem é. Djalma. Topa Terra Limonge. Isso. Ele foi aluno da ECA, junto com o Sérgio Bianchi, naquela época. Ele é meio metido ao cinema, fez aquele... Não, eu só conheci ele como cineasta. Ele agora foi dirigir esse espetáculo com o Valmor. E eu fui ver, achei que era uma maravilha, que o Valmor, para mim, é o maior ator brasileiro, porque o cara é lindo, ele tem uma voz linda, e ele fala, e não parece que está falando, parece que aquilo sai dele, isso é normal. Eu sempre faço um pouquinho de força para falar, para me mexer e tal. O Valmor parece que não faz nenhum esforço. Adoro o Valmor. E, mais tarde, eu encontrei o Valmor na Fiorentina, no Rio. Que era o Gigeto, quando tinha o Gigeto aqui, tinha a Fiorentina. Certo. Então, vamos lá. E aí eu quis falar qualquer coisa, ele não estava de muito bom humor, não. E eu estava saindo, já meio bêbado, e eu estava um pouco... Eu sei que ele falou assim, peraí, isso aí é doença, nós somos doentes, nós somos todos loucos, viciados em fazer teatro. Porque... E ele fez um discurso assim, que não, num momento tão legítimo que pareceu... Que estava em cena. Não, me pareceu que era aquilo mesmo, que devia ser isso mesmo. Nós somos doentes, nós somos viciados, somos addicts. Então a gente já podia estar pendurado e tal, mas a gente está fazendo teatro, a gente não vai parar. Olha, então isso aí é um conselho. Não, isso aí não é um conselho, exatamente. Estou te contando uma história que me impressionou e que eu pensei, deve ser assim mesmo. Quando você acha que a gente tem que sair? Olha... Uhum. Desculpe, mas eu vou te falar uma coisa.
Eu achei o Paulo Otran sempre um grande amigo. Adorei ter trabalhado com ele sassaricando. Agora, o Paulo Otran queria morrer no palco. É, isso é verdade, mas eu acho que praticamente foi, né? Porque ele ainda estava... Não, ele teve que tirar o espetáculo de cartaz porque ele... Porque ele teve uma queda de ânimo, que dali ele foi direto para o... Eu acho que na história dele foi muito bonito. Para o céu. Eu acho que eu não aguentaria este final, assim, de ir além das minhas forças. Ele tinha aquele... Ele tinha aquele... O Paulo tinha aquele show dele, Quadrante, que ele, quando não estava fazendo peça nenhuma, ele pegava aquilo que era um recital de coisas, provavelmente, que ele já tivesse feito. E aí ele viajava para Brasília, para Goiânia, para Porto Alegre. Ele queria estar no palco. Ele sempre disse que o palco era o lugar dele. Uma coisa muito bonita isso. Mas eu acho, por exemplo, que o final foi um pouco melancólico. Porque eu não sei se eu quero sair de cena como personagem ou sair de cena como persona. É melhor morrer vivo, né? De pé. Morrer vivo. Quer dizer, morrer já morto. É. Né? Imagina, dependendo do personagem que você faz, se for Édipo Rei, vai ficar cego, com os olhos furados. Mas se fizer Rei Lear... Rei Lear não morre mais, né? Quando acaba a peça, ele tem mais de 90, né? Porque se passam anos e tal. Agora, também tem isso, por exemplo, de repente, eu estou louca de voltar de ver Sangue Negro. Ele, sim, o Sangue Negro parece que era o favorito, né? Sangue Negro. Sangue Negro. Mas sabe o que acontece? Em Berlim, o Sangue Negro não tem o formato de Berlim, de o formato, o glamour. Você sabe que eu queria falar para você isso. Eu acho o filme ótimo no ponto de vista de ter representado bem o Brasil, etc. Mas essa história que diz o Padilha, que ele não se envolveu, que esse filme é uma espécie de reportagem, é uma forma de você não tomar partido, mas quase como um documentário. Deixa eu só completar. O documentário mesmo... o autor é, na verdade, toma um partido. Mesmo sendo um documentário, o autor toma. Neste caso do... É na primeira pessoa. Espera aí um pouquinho. O protagonista fala na primeira pessoa. Exatamente. Tem uma... Ele é narrador. Mas na primeira pessoa. Na primeira pessoa. Como aqueles filmes bem americanos, né? Lembra? Da Shaw Hammett. Então, nesse caso, há um envolvimento. Eu fiquei um pouco aflita, porque, de repente, eu achei que tinha uma mensagem oculta, meio estranha, que dizia o seguinte: o usuário é culpado. Isso aí, vocês vão me desculpar, mas... Vão pra puta que pariu, eu agora isso aí estou não. culpada. Não, porque é um absurdo isso. Não, que vai tomar no cu, pô. Vai enganar caralho. Descriminalização da droga. Tem que dar esse impacto para ele. É, mas eu queria falar sobre agora, sobre a porra do YouTube. Não, do YouTube da Pantera. Da Pantera, que fez tanto sucesso, inclusive junto à minha equipe. Claro que eu não faço apologia da maconha. Eu acho que quem quiser fuma, quem não quiser não fuma. Você quer? Claro, eu fumo no cachimbo. Porque o que faz mal é o papelzinho. Você dá um tapa na pantera, como a gente chama, dá um tapa na pantera, porque está tudo quieto, assim, a pantera está quieta, de repente dá um tapa, pá, na pantera, a pantera começa realmente a perceber coisas que o chamado mundo real não percebe. Agora dizem, meu Deus do céu, dizem que afeta a memória, que você começa num assunto e acaba no outro. Agora, tem uma coisa que é muito engraçada, sempre é. Todas as vezes que eu fumo, portanto, todos os dias da minha vida, eu dou risada. Quer dizer, eu sou uma pessoa feliz. A risada é, sem dúvida, um grande radar. Agora, muitas vezes eu pergunto, será a erva que me faz feliz? Ou eu já tinha uma tendência à felicidade?
Olha, eu vou dizer uma coisa a você. Eu agora que já passou uns 2 anos, já se passaram, eu acho que foi um bom momento, meio que banalizou um pouco essa hipocrisia de todo mundo fuma e finge que não fuma, ou eu, às vezes também não fumo porque não quer, entendeu? Hoje em dia isso já não tem asma. Tem asma, mas eu acho que é uma opção, porque, por exemplo, se você, falando da maconha mesmo, se você descriminaliza, o maconheiro está lá no morro, não, a maconheira está em Higienópolis. Se você bota longe de você, né? Agora, também mostrando que, na verdade, o cigarro, o tabaco, começou a haver uma autocensura. Eu sei que se tiver aqui alguém que fuma, vai pedir, de repente, dar licença, meio culpado, né? Vai na área de serviço. Um certo constrangimento. É. Eu acho que se isso acontecer também amanhã com o álcool, que estão querendo dizer que o álcool mata, o álcool... Então vai acabar com o álcool? Lei seca nunca se bebeu tanto na vida como na lei seca. E a gente faz uma cachaçinha agora aqui, com casca de laranja, batata e tal, exato, a gente deixa fermentar e tal, e faz em casa, se for o caso. Mas escuta, a reforma agrária seria cada um plantar a sua maconha no seu quintal. Claro, porque veja aqui, o usuário não é criminoso. Mas aonde o usuário arranja? Vai ter que confessar os seus contatos? Não, eu planto em casa... Porque dava, viu? Pouco que eu fumo. Dá, na Europa eles fazem muito com luz artificial, inclusive. É, teve até um filme que mostrou isso, né? É como fazer, tá. Agora, eu acho que no meu caso, o sucesso da Pantera foi até muito menos por causa da cannabis, meio ingênuo. Porque a moçada que me procurava nem fumava. Eles queriam saber se era de verdade. Porque ele foi invadido por uma atriz. Se era uma coisa subjetiva tua, ou se era uma coisa armada. Exatamente. Mas você fala, às vezes, um pouco como se fosse uma coisa subjetiva tua, por mais armado que fosse. Que se não fosse a subjetividade da Maria Alice Vergueiro naquele troço lá, naquele pequeno segmento audiovisual, sei lá, eu falei troço porque exatamente pequeno certo. Segmento audiovisual. Então, aquele troço que você fez, por mais que fosse armado, a tua subjetividade é fundamental, tanto havia que há esta confusão. Havia uma espontaneidade. Agora, você não acha também, isto mesmo que eu fiz, se fosse na novela das 8 da Globo, seria anulado. Podia encanar. A subversão seria engolida, concorda? Você podia até encanar. Mas você sabe... Eu já desacorçoei. Eu nunca ganhei dinheiro com teatro. Nunca ganhei. Oh, mas o que então, é desacorçoar? Desacorçoar é quando você... Desemberlotar. É, quando você compreende tudo de uma vez. Ah, é? Tenha consciência do seu tempo também neste mundo. Sabe que, de repente, você tem que se recolher, porque você não pode ficar caricatura de você mesmo. Dá, às vezes, uma tentativa de folclórica. Eu quero estar com pessoas como você, como Zé Celso, como Alonso, como Luiz Antônio Martinez Correia, pessoas Miriam. Como... quem mais? Tanta gente, Catherine Hirsch, diga. Miriam Muniz, imagina, Miriam Muniz. E os meus colegas, o Luciano Quiroli, o Lute, e Xaxá, José Rubens Xaxá. José Rubens Xaxá, Cristiane, muito simpático. Tricerre, e o Gui, e vamos lá, e gente com minha netinha, Isabel é a minha inspiração, tem hoje 23 anos, é linda. Mas deixa eu só te falar uma coisa, minha netinha, depois que viu a televisão, ela tem agora 10 anos.
Ela viu o sistema, viu algumas coisas minhas, vê tudo. Disse assim: Papai, a vovó é muito, muito sem noção. E eu dedico a ela, Marina, minha netinha, esse encontro com meu amigão Pereio. Eu E estou gostando. assim, nós ficamos por aqui. Muito bem, a Maria Alice fechou. Muito obrigada. Nossa, que maravilha! Foi simpático, não foi? Muito, muito. Olha aí. Eu sinto que a minha memória anda meio esquisita. Eu quero lembrar uma palavra, esqueço. De repente eu esqueço onde eu estou. Um dia desse eu esqueci meu nome. Me chamavam Helena. Eu olhava e dizia: será que sou eu? Aí eu peguei e tirei a carteira de identidade. Ai, me reconheci, Maria Alice. Daí eu fui ao médico, né? Claro. E o médico, imagine que ele começou a tomar nota e disse: desde quando a senhora está sentindo isso, dona? Eu falei: isso o quê, doutor? E saí de lá sem saber o que era isso.